Se fala do que se fala. Então, esse jeito que cada trabalhador e trabalhadora tem de viver, que no conjunto forma a sua identidade. Se tirar isso, tirou tudo. É mais do que tirar a terra, é mais do que tirar a casa. Então, o espírito das coisas e o espírito de cada um de nós, que está nessa construção cotidiana da gente, na nossa forma de viver. Na forma que Solano cantava, na forma que Solano fazia suas poesias, e que fazia a poesia para resistir na dor, para animar na dor, para que a gente não se conformasse com a dor. E por isso a gente escolheu Solano para ser o nome dessa ocupação, porque a gente quer ligar a questão da cultura não a uma questão de evento, né? Evento artístico. A gente quer dizer que para nós cultura é modo de vida, é forma de viver. E dentro da vida se ri e se chora, né? Se namora e se briga. Solano lutava e Solano recitava. E nós lutamos e recitamos. Até a nossa dor vira poesia. E a nossa dor como poesia tem que trazer uma energia que indigne quem está do nosso lado para que a gente não se acomode na dor. E que a gente compreenda coletivamente que a dor não só precisa, mas ela é possível ser superada se ela for cantada e gritada coletivamente, se ela for enfrentada coletivamente. Então, a dor de ser cerceado no físico e no espírito, na coisa e no ser, essa dor tem que ser enfrentada coletivamente. Enfrentando coletivamente, nós vamos cantar várias vezes aqui, vamos cortar várias vezes vários cadeados juntos, para juntos cantar depois que a polícia foi embora, né? Bater palma quando conseguir empurrar a polícia para fora, empurrar a milícia para fora, vamos cantar e comemorar a nossa dor e planejar um novo dia que vai vir. E só virá esse dia se ele for construído pelas nossas mãos. Porque as nossas mãos não estão sujas de sangue dos justos, de sangue dos pobres e dos trabalhadores. Hoje aqui, né? Alguns irmãos e irmãs são daqui, outros não são, mas se fazer presente, chegar a somar de alguma forma. Quando eu penso assim, o que a gente pode estar fazendo, né? Somar de alguma forma ao irmão que está um pouco mais distante, que de repente que não é do funk, que não está naquela luta ali nossa, naquele, como alguns falam, no nosso quadrado, que a gente também não enxerga assim, o problema daquele irmão de lá também é nosso. E hoje está aqui presente, eu acho que é isso, reforça esse processo, né? A luta aqui também é nossa, não é só de quem está aqui na Baixada, não é só quem está aqui nessa ocupação. Tantas Marias resistem em cada esquina, marcadas por tantas mazelas, tantas sequelas, mas trazem no peito as raízes da favela. Se liga nessa história para que não se esqueça, olha pra ela, minha irmã, te reconheça. Se liga nessa história para que não se esqueça. Preta, pobre, favelada, a sua história é apagada. Preta, pobre, favelada. O bolão de amor é tão bom, cultura latina.
fazer curtição. Tranquilo, cê pode subir. Jorge, tu tem, lá tem campo pra nós jogar bola. E se quiser, lá também tem as quadras. O morro lindo, todo asfaltado, até lá na caixa. Vai dar pelo mundo, somos negros, a contragosto de vocês. Meus avós me contavam histórias de senzala e capataz, da crueldade dos feitores, correntes e sinhais. Índios e negros que fugiam, criando o império dos palmares. Índios e negros que fugiam, criando o império dos palmares. Oi, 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 oi. Indo, correndo, parece dizer: tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome. Estação de Caxias, de novo a correr, de novo a dizer: tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome. Vigário Geral, Lucas Clodovil, Brás de Pino, Pinha Circular, Estação da Penha, Olaria, Ramos, Bom Sucesso, Carlos Chagas, Triago e Noah. Tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome. Tantas caras tristes, queremos chegar em algum lugar. Tem sujo da Leopoldina correndo, correndo, parece dizer: tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome. Só nas estações, quando vai parando lentamente, começa a dizer: se tem gente com fome, dá de comer. Se tem gente com fome, dá de comer. Mas o freio de ar todo autoritário manda o trem calar. Uma música, né? É, eu espero que eu consiga cantar da forma que a gente pensou, porque era no sentido de quando a gente estava pisando na terra, né? Assim, o orgulho de estar fazendo isso para garantia de mais moradia para todos nós. Então a gente pensou uma música assim. Vocês me ajudam aí, tá, gente? É. Solano Trindade está presente aqui. O nosso povo é forte, só precisa resistir. Na luta pela terra, nós viemos dizer: se morar é um direito, ocupar é um dever. Se morar é um direito, ocupar é um dever. Solano Trindade está presente aqui. O nosso povo é forte, só precisa resistir. Na luta pela terra, nós viemos dizer: se morar é um direito, ocupar é um dever. Se morar é um direito, ocupar é um dever. Pelo bonde a gente já teve na Mariana Crioula, a gente já teve na Manuel Congo e hoje aqui na Solano Trindade, em Caxias. É, nós somos muito solidários a essa luta da moradia. É uma luta que realmente, como colocou a Ana Paula, minha companheira, é uma luta que está muito perto de nós, né? Hoje eu falo por nós unidos, hoje eu solto minha voz. Se depender de vocês, nós estamos perdidos. Se depender de vocês, nós estamos perdidos, é. Hoje eu falo por nós unidos, hoje eu solto minha voz. Se depender de vocês, nós estamos perdidos. Se depender de vocês, nós estamos perdidos. Eu repito. Vem sujo da Leopoldina, correndo, correndo. Pra dizer: tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome. Pini, Estação de Caxias, de novo a dizer, de novo a correr. Tem gente com fome. Tem gente com fome. Tem gente com fome. Brigada Geral, Lucas, Cordovil, Brás de Pina, Penha Circular. Estação da Penha, Olaria, Ramos, Bom Sucesso. Carlos Chagas, Viagem. Não há.
Trem sujo da Leopoldina, correndo, correndo. Parece que vê. Tem gente com fome. Tem gente com fome. Tem gente com fome. Tantas caras tristes querendo chegar em algum destino, em algum lugar. Trem sujo da Leopoldina, correndo, correndo. Parece dizer... Tem gente com fome. Tem gente com fome. Tem gente com fome. Só na estação, quando vai parando, lentamente começa a dizer... Se tem gente com fome, dá de comer. Se tem gente com fome, dá de comer. Se tem gente com fome, dá de comer. Mas o freio do ar, todo autoritário, manda o trem calar. Tem sujo da Leopoldina, correndo, correndo. Pra dizer. Tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome. Pene, estação de Caxias, de novo a dizer, de novo a correr. Tem gente com fome. Tem gente com fome. Tem gente com fome. Brigada Geral, Lucas, Cordovil, Brás de Pina, Penha Circular. Estação da Penha, Olaria Ramos Gonçalves. Carlos Chagas, Triagem. Mauá. Trem sujo da Leopoldina, correndo, correndo. Parece que vê. Tem gente com fome. Tem gente com fome. Tem gente com fome. Tantas caras tristes.